canal no YouTube é Jorge Luiz. Jorge Luiz no YouTube, vocês querem uma pegadinha. Ó. Acho que esqueceram, né, véi? Bora levar. Tá vendo tu? Mortega no flagra. Eu já disse a você, vou levar o manual. Thank you.
chegou possuído, né? Pô, cheguei com caralho. Tava no outro dia, tava de um jeito. Vai pra SDT, é? Pra qual rede? Você mexeu? Tomou susto? Tomou porra, viu? Qual canal? Qual que é o nome? Hã? Passa lá, Fabrício. Certo. Tiago, eu falei você dar fruto. A risada foi boa. Eu tava precisando. Sucesso. Parabéns. Valeu. Não, cara, obrigado. Parabéns, parabéns. Um grande abraço. O seu também. Você também. Que seu trabalho seja sempre surpreendente. Obrigado. Deus abençoe também. E um abraço. Meu amor. Muito obrigado. Que Deus te abençoe. A senhora também. Que Deus te ilumine muito os seus caminhos. Esse seu serviço é muito bem conquistado. Obrigado. Viu, meu amor? Amém. Fica com Deus. Deus te abençoe. A senhora também. Obrigada. Amém. Muito obrigado. Viu? Igualmente. Deus abençoe.